Mas o que você pinga na garganta quando você tá com essa tossinha, né? Ai, Diguinho, eu costumo ir lá na farmácia e comprar aquelas pastilhas, sabe? Ah. De hortelã, que tem vários sabores. Ah, tira e queda pra mim. Ah, de hortelã. Isso, sempre funciona. Vamos mais um áudio aqui, vamos lá. Ah, porra, velho. Ah, não, gemidão do WhatsApp de novo. Toda vez essa merda, meu. O engraçado é que o gemidão do WhatsApp viralizou logo após o negão da piroca viralizar. É verdade, acho, né? Muito irônico isso. Acho que é o negão da piroca que pegou a mulher, aí viralizou, aí ela sentiu o baque, né? Aí já. Cara, mas que pinto desse negão da piroca.